Galerinha do YouTube, aqui quem fala é a JFX, gente. E hoje, gente, eu tô aqui pra mostrar pra vocês a minha rotina de um dia de São João. Eu espero que vocês gostem, gente. E ficou super legal, tá bom, galera? Então assistam o vídeo todinho, ok? Beijinhos. Escovamos os dentes agora. Aqui tá o espelho. Aí eu vou abrir ele agora. E vamos pegar a minha escova. A minha escova é essa rosinha, olha que bonitinha. E a minha pasta, que é a de todo mundo também, né, daqui de casa, é essa aqui. Então, eu vou colocar aqui e já volto. Então, galera, vamos lá. Já coloquei a pasta aqui. Eu vou ligar a torneira aqui. Já coloquei um pouquinho de água. E agora vamos escovar. Olha, 4 bolachas, olha só as bolachinhas, e um cafezinho com Nescau. Olha só o rostinho disso, que delícia. Falta eu mexer, que eu vou mexer daqui a pouco. E, gente, olha o rostinho disso, olha só que delícia. Tô morrendo de vontade, gente. Então agora vamos comer. Galera, olha só pro rostinho disso. Tá com uma cara muito boa, olha só, tá com uma cara muito boa. E olha esse cafezinho. Vamos mexer, né? Vamos mexer. Olha só o Nescau aqui embaixo. Olha só que delícia, galera! Que delícia. Então eu vou comer isso tudo. Isso tudo. Tudo. E depois eu volto, tá bom, galera? Tá aqui. Na verdade, não tá nem mais de manhã, nem mais à tarde. Agora já tá bem noite, eu não sei que horas são. Que horas são? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver que horas são. Agora são exatamente 6h16. Eu já tô me preparando pra fogueira, que meu pai vai fazer uma fogueira pequena. Aí a gente vai soltar traque-traque, tchau bebê. E a gente pode gravar um pouquinho, né? Vamos ver, se dá pra gravar eu gravo, tá bom, galera? Vou mostrar pra vocês a roupa que eu vou. Vamos ver? Aqui, olha só, deixa eu abrir ela pra vocês verem. Ela aqui, olha, tem esse coisinha, bem legalzinho. Também vou com essa calça leg. Olha só essa calça leg, como ela é bonita. Toda estampada. E vou por cima da minha blusa, meio que um coletinho, sabe? Meio que um kimono. Ele é bem bonito, né? E eu vou com esse. Super lindo, né, galera? Então, galera, esse foi o meu dia. Espero que vocês tenham gostado, gente. Eu tô com muito sono. Eu acabei de sair de lá da fogueira, gente. E olha só a minha cara de cansada. Meu olho tá vermelho porque eu saí da fogueira, gente. E agora eu tô doida pra dormir. Tchau, galera. Até o próximo vídeo. Eu amo muito vocês. Tchau.